Peraí, deixa eu tirar outra, deixa eu botar meu. Só os lenda. Vamos pro iate? Pego vocês lá, Deixar véio. Espero todo realmente mundo que pausar lá e pego lá. não pode ser um Eu vou salve. gravar. Vai todo mundo correndo junto, viu? Ah, não. Só o pequeno ali que eu É, paro só aqui eu fora. não gosto, não. Senão ela fica de a pé Eu lá, velho. vou. Pode ir? Estão pronto aí? Bora, bora. E Naruto, mas não funciona não, tá? Tem que dar F6 antes, doido. Vamos, agita aí, ô Rick. Ok? Ó, 3, 3, 2, 1, vai todo mundo correndo, hein? Pera aí. Achei que era agora. Voltar pra gravar, vamos, vamos. 3, 2, 1, vai. 1.000, 2.000, 3.000. Ai, caralho! Atrás porque tem. O cabo aí já tá vindo? Em todo lado de vocês, olha pro lado, guerreiro. Só aguardando vocês aterrissarem. Quem pousar certinho no risquinho do H no meio, vou dar 50 mil. E se mexer? Dá 50 mil aí, dá 50 mil Não, aí. mas você caiu, vira aqui. Não, não caiu, não. Caiu sim, eu vi Perfeito, daqui. perfeito.